Vou fazer um comentário interrompendo um pouquinho. A galera Claro. assistiu recentemente a palestra do Ulisses sobre Enochiano. E a Sim. descrição que você está dando do processo do Rubens Saraceni é exatamente a mesma descrição que foi dada a respeito do John Dee Sim. fazendo os textos do Enochiano, que os anjos Exatamente. chegavam e passavam e ele também fazia a parte manuscrita. E é muito engraçado, eu só estou pontuando para ver como esses sistemas que são aparentemente diferentes, na verdade é uma coisa só, né? É uma coisa só, é um processo só, Deodébio. Que nem o Chico Xavier, a mesma coisa, com uma outra linha de pensar, mas o processo mecânico e toda essa canalização que tinha é a mesma coisa que ele. Não tinha uma diferença muito grande. A não interferência é um processo muito complexo. A não interferência do médium na psicografia é muito complexo. Então, o Chico tinha, ele tinha, Rubens. Então, são processos muito complexos esses aí, né? Então, se alguém tiver mais uma pergunta, aí. Vamos para frente. Tá. Então, aí o Rubens criou a Umbanda Sagrada. Aí ele criou a Umbanda Sagrada. Quando ele começou a criar os conceitos da Umbanda Sagrada, nesse período, ele ainda não tinha um centro de Umbanda. Ele tinha fechado, estava psicografando, ele não tinha. E começou a dar cursos em terreiro, começou a dar cursos e tudo mais. Aí chegou quando ele lançou o código de Umbanda. Ele tinha lançado a Gênesis, aí ele lançou o código de Umbanda. Quando foi que ele lançou o código de Umbanda? Foi o primeiro grande problema que o Rubens teve na trajetória dele como médium e como pessoa. A Umbanda, ela é totalmente horizontal. Nós não temos, cada centro de Umbanda tem uma regência própria do Pai de Santo. É diferente de outras religiões. Você tem um papa, você tem lá na igreja evangélica, você tem lá uma pessoa que administra várias igrejas. Na Umbanda não existe isso. Cada centro de Umbanda é o seu próprio reino, cada um tem as suas próprias normas e tudo mais. Quando o Rubens falou que escreveu o código de Umbanda, várias pessoas que eram umbandistas ficaram muito bravas com ele, pensando que ele ia ser um codificador da Umbanda. E olha, o Rubens está codificando, o Rubens está querendo criar uma religião dele. Está renegando outros segmentos da Umbanda, é Umbanda sagrada e não sei o quê. E houve todo um movimento desfavorável a ele, na época, para que ele não publicasse o código de Umbanda ou tirasse o código de Umbanda de circulação, praticamente. Aí houve uma pressão muito grande dos umbandistas, né, nessa época, de vários segmentos da Umbanda e tudo mais. E ele resistiu a isso. Existia um pequeno movimento nosso, eu fazia parte desse movimento, algumas outras pessoas, que acreditavam que ele devia dar um passo maior sobre isso. E ele nunca quis dar. Ele falou: não, eu não quero ser um codificador, eu não vou pôr dogmas na Umbanda. O que eu estou explicando aqui é o que os guias me mandaram sobre esse novo conceito de energia dentro da Umbanda. Aí nós vamos falar dos orixás. Então, esse novo conceito de energias. É o que eu estou colocando aqui e não significa que eu vou codificar a religião. E nem quero isso. Eu só quero explicar esse conceito que eu acredito, né, desse segmento religioso da Umbanda, como tinha outros, e eu quis explicar nesse livro e ponto final. E ele saiu fora. E houve toda uma estrutura assim, muito complicada. Quando foi lançado o livro, quando foi feito tudo isso, aí pegou também o outro lado das culturas afros. Quando ele colocou no livro, ele colocou os 14 tronos. Ele colocou os 7 tronos principais, né? E o Rubens entendia que era tudo energia. Então, ele entendia que era energia da fé, do amor, do conhecimento, da evolução, da geração, né? E colocou o nome de um orixá, humanizando essas energias. Então, Oxalá, fé. E o que acontece? Em outras culturas afro-brasileiras, por exemplo, o Iá e Iansã é a mesma figura, isso é uma derivação de Iansã, o Iá. Ele falou que não, ele colocou o Iá como se ao lado de Oxalá, no trono da fé. Oxalá é o expansor da fé, o Iá que retém a fé. O Iá, ele colocou também como se fosse uma atemporal, ela é o presente, passado e futuro da fé. Ela trabalha nessas três linhas. Quando isso aconteceu,
não foi de encontro às pessoas que tinham a questão da cultura afro-brasileira, que achavam que não, que isso era um sacrilégio. Aí o Rubens colocou Oxum e colocou Oxumaré como se fosse contraponto de Oxum. E no candomblé, em outras culturas, Oxumaré tem 6 meses homem, 6 meses mulher, tem esse lado bem humano, né? E o Rubens acredita em energia. Então, a energia do amor, quando ele colocou Oxumaré, o contraponto, Oxum expande o amor, Oxumaré concentra o amor. E o Oxumaré também, para nós, ele é atemporal. Ele é o presente, passado, futuro do amor. Então, a gente tem dois orixás atemporais, Oyá e Oxumaré, para nós. O amor, que é incondicional, que sem isso não se faz nada, e a fé, sem o motivo dela, você não realiza nada. Então, Rubens entendeu que esses dois orixás eram atemporais. Aí, depois, ele colocou Oxóssi e Obá, que não está dentro dessa cultura também. Colocou Xangô, e ele não tinha uma divindade para Xangô, e ele colocou Egunitá. Né? Ele colocou Egunitá, e que é Kaliê, que era uma divindade indiana, né? Aí foi como traz para a Umbanda, né? Uma divindade indiana. Mas o Rubens, ele estava só mais na questão, né, de fogo e ar, né? Xangô, ar, Egunitá, fogo, e esse balanço de energias, e ele só acreditava muito nesse lado de energias. Mas aí foi uma briga danada. Aí ficou Ogum e Yansan, tudo bem. Aí colocou Nanã Buruquê com Abaluaê, né, com parceiros da geração. Também vários problemas. E Yansan e Omulu. Imanjá e Omulu. Então, essa característica, esses 14 orixás, confundiu todo mundo. Porque ninguém na Umbanda, mesmo as Umbandas que foram feitas pelo Rivas Neto e tudo mais, não tinha esse conceito. Então, ele foi totalmente inovador dentro desse conceito. O Rubens falava, eu tenho a energia da fé, que vem de Olorum, para todos nós. Eu cultuo essa energia, transformo ela na magia, e eu tenho que humanizar essa energia, porque as pessoas precisam, eu coloco o nome de Oxalá, humanizando essa energia, para as pessoas poderem identificar essa energia. Porque senão fica muito abstrato isso. Quando você começa numa religião, você tem que ter muletas, você tem que entender, você tem que acender não sei o quê, você tem que fazer não sei o quê, você tem que ter nomes, você tem que não sei o quê e tal. Depois a gente vai aprendendo com muito tempo que isso tudo é muito relativo, né? Que você pode fazer tudo isso, ter um altar com uma vela só, uma pedra e acabou. Não precisa... Mas você tem procedimentos. No centro de Umbanda, eu sou obrigado a ter uma série de coisas para ter uma identidade visual e para as pessoas entenderem. Aí depois vão aprendendo que tem outras coisas por trás, né? Então, ele sofreu muito com isso. O Rubens tomou paulada de todo mundo, de tudo que você imagina. E esse cara, eu falo para você, o Rubão, ele era um cara que acreditava naquilo, porque se ele não acreditasse naquilo, ele estaria morto. Porque, olha, de tudo foi tentado feito contra ele por causa dessas ideias dele. E todo mundo era contra isso. E ele manteve isso. Foi um cara que tinha um brilho, assim, monstruoso. Ele acreditava nos guias, acreditava que os guias falavam para ele, acreditava que aquilo era o que ele... teria que fazer. Tem pessoas que concordam com isso, eu respeito, pessoas que não concordavam com o Rubens, respeito também integralmente. Mas eu acompanhei muito de perto, eu vi essa luta toda dele e ele nunca desistiu. E ele nunca foi uma pessoa ofensiva. Se vocês pegarem qualquer relato do Rubens, ele sempre foi muito passivo dentro da vida dele. Ele foi sempre um lutador, mas muito passivo. Ele nunca bateu de frente com ninguém. Ele entendia que a pessoa tinha uma visão diferente, ele se afastava e pronto. Porque ele sabia que por trás dele tinha todo um exército espiritual que era muito complexo, né? Aí ele foi esse pedaço que foi muito complicado para ele, muito. Aí depois o Rubens decidiu fazer uma coisa que foi mais complicada ainda para ele, né? Foi muito complicado também. Ele decidiu começar a dar curso de teologia sobre esses livros. Até aí todo mundo quietinho, todo mundo bem, teologia tal, não teve problema nenhum.
Quando ele falou que ele ia começar a dar curso de sacerdócio para a Umbanda... Perdão, quer falar alguma coisa, Marcelo? Não, isso aí. A minha próxima pergunta era quando é que começou a ideia dos cursos de magia. Ou não, o sacerdócio veio antes, né? Veio antes, veio antes. Mais ou menos paralelo veio. Mais ou menos paralelo. Quando ele falou que ia dar curso de sacerdote, todo mundo quis pegar ele de pau, porque falaram que sacerdote era uma coisa de coroa, que era sinais, que era não sei o quê. Mas ele deu o curso de sacerdote por um motivo, Rubens. Primeiro, eu não fiz o primeiro, eu fiz o segundo, porque o primeiro estava trabalhando fora de São Paulo, não deu para me fazer. Tinha 500 pessoas. Ele sabia que das 500, pouquíssimas iam abrir centro, mas ele sabia que aquelas 500 pessoas iam aprender muito mais sobre a Umbanda do que qualquer outro lugar, porque não tinha uma cultura da Umbanda. Antigamente, para mim ser um pai de santo da Umbanda, eu tinha que ir para o Candomblé, fazer minha cabeça no Candomblé, ficar recolhido no Candomblé, fazer todas as minhas obrigações no Candomblé, me formar depois de 7 anos, né, no Babalaô, para depois voltar e montar um centro de Umbanda. Era isso que era feito no Brasil durante todo o tempo. E eu trazia para Umbanda esse Umbandomblé, eu trazia todos os conceitos do Umbandomblé. E eu tinha que pagar para fazer tudo isso, né? Então, os terreiros de Candomblé, todos eles faziam isso, todos eles tinham essa característica. E o Rubens começou a ver que a gente não precisava mais ir para o Candomblé para fazer a nossa coroa para ser um líder religioso da Umbanda. Ele falou: não, a Umbanda tem toda a estrutura para poder montar os seus próprios líderes religiosos. Quando ele falou isso, metade do mundo quis matar ele, porque estava envolvido muita coisa nisso naquela época. Muita coisa estava envolvida, financeira. Aí ele fez o curso de sacerdócio. Ele fez o curso de sacerdócio, deu sacerdócio, dos 500 que ele fez o primeiro, o segundo, 10, 12 abriram o centro, né? Mas muita gente aprendeu. Depois ele veio dando vários cursos de sacerdócio e eu fiz um deles, eu fui um que abriu um centro. Depois, nesse curso de sacerdócio, a gente aprendia a fazer os amacis, fazer as oferendas, fazer todos os rituais de funerário, né? Batizado, nascimento. Tudo que um sacerdote, demorava 1 ano e meio a 2 anos esse curso de sacerdócio. Tudo que um sacerdócio precisa saber sobre a sua religião, o Rubens dava. A gente ia em todos os pontos da natureza, fazer oferenda para todos os orixás. A gente fazia amaci para todos os orixás do centro dele. A gente estudava todos os orixás dentro da visão da Umbanda Sagrada. Então, ele preparou muito bem essas pessoas. Muito bem. E ele dava um suporte. Aí ele percebeu que ele precisava dar um suporte a mais ainda para essas pessoas que abriram o centro. Aí ele abriu, junto com a Sandra Santos, a OESP, que é uma associação umbandista, também é uma das primeiras. Hoje, se eu não me engano, eu sou diretor da OESP. Eu não tenho tanto contato, trabalho com a Sandra bastante, mas a gente está em torno de 700 centros debaixo da gente hoje. São então, 700 centros que estão ligados à gente, que mais ou menos tem a mesma filosofia. Você vai num centro que faz abertura, bem próximo da abertura do Rubens, próximo da minha, existe uma identidade visual. Então, nós estudamos as mesmas coisas. Então, quer dizer, hoje tem uns 700 centros, né? Estão muito ligadas a esse conceito do Rubens ainda, né? E o Rubens viu que precisava ter uma associação dessa para dar apoio a nós, jurídico. Porque quando você abre um centro, você é responsável pela parte jurídica também que acontece no centro. Então, tem documentação, a gente paga imposto, a gente tem que ter ido na prefeitura fazer não sei o quê, eu tenho que ter extintor de incêndio, porque eu sou responsável jurídico por aquilo. Acontece alguma coisa no centro, eu respondo juridicamente. Então, o Rubens, também pensando nisso, montou essas associações para poder nos dar um suporte. Aí se começou, que a associação tinha outras associações, também muitos problemas. Então, o Rubens, ele teve, eu estou falando tudo isso para dizer para vocês que ele teve uma visão da Umbanda muito ampla, ele teve. Fora a parte de livros, fora a parte disso tudo, ele se preocupou com muita coisa. Aí veio a magia, Marcelo. Veio a magia. Quando ele começou a descrever os livros dele, foi a Magia do Fogo a primeira, né? Se vocês olharem, por exemplo, quem leu, teve a oportunidade de ler. Como é esse primeiro livro dele? Eu falei? Cavaleiro da Estrela Guia.
Você vai ver que no livro do Cavaleiro da Estrela Guia, antes dele dar magia, os índios ensinaram a magia do fogo para ele, a magia do tempo. Nos livros do Rubens estão todas as magias que ele veio ensinar para a gente. Não foi nada de novo. Primeiro veio esse conceito das magias nos livros, nos romances dele. Ele foi descrevendo as magias dentro dos livros. Não tem uma magia do Rubens que não está dentro de um livro do Rubens. Todas elas estão. A partir daí, a primeira magia que ele fez foi a do fogo. Por quê? Porque ele tinha que apresentar ao trono de Merhor, ao trono de Agni'in, que era um trono muito antigo do fogo, né? Que todos os templos antigos se cultuavam ele, porque da magia do fogo daria origem a todas as outras magias dele. Então, o primeiro portal que ele precisava abrir, que era 7.770 magos do fogo, que ele fez isso. Que depois da magia do fogo, começou a se abrir a das pedras, das ervas, não sei do que, até as 33 magias que tem hoje que ele realizou, Exu. Então, a primeira, tanto é que para você fazer uma magia do Rubens, você tem que fazer primeiro a magia do fogo, para você entrar nessa egrégora, que é a egrégora principal do Rubens, que é a magia do fogo. Depois você pode fazer as outras magias. E a magia começou, como eu te falei, com três pessoas. Todo mundo fala, ah, o Rubens dava curso para 500, 800. O Rubens ia para Campinas de carro, o carrinho velho dele lá, para dar curso para três pessoas. Durante 2, 3, 4 anos, 5 anos, 6 anos, ele viajava o estado de São Paulo todo para dar curso para 3 pessoas, porque ninguém conhecia ele, ninguém acreditava muito nele. E foi um cara que bancou isso aí. Depois, no final da vida, teve essa projeção, onde tinha 500 pessoas, mais 500 cada curso dele e tudo mais. Mas quando ele começou, foi muito complicado. Ele teve que largar o açougue. Então, foi muito complicado tudo isso para ele. Então, como eu volto a falar, é um cara que tem um brilho muito grande, que acreditou muito naquilo. E as magias trouxeram para ele todo um respaldo para a parte religiosa dele. Por quê? Ele entendia o seguinte, que enquanto eu estou incorporado, eu estou do meu lado religioso, meu guia está atendendo. Meu guia faz um ponto no chão, faz o atendimento naquele ponto e ótimo. Agora, quando eu não estou incorporado, como eu trato uma pessoa da mesma maneira que o guia trabalhando com um ponto cabalístico? Ele tinha que ensinar a magia do fogo, onde ele ensina todos os pontos de todos os guias. Ele observou todos os traçados, todos os pontos do guia, todos os tronos, e colocou isso na magia do fogo. Então, deu uma independência maior para os médios. Os médios podem fazer isso na casa deles, assinar, cuidar de pessoas, e não precisam estar necessariamente incorporados. E as pessoas que não incorporam podem estar dentro dessas vibrações e fazer a magia exatamente igual o médium. Porque, infelizmente, ainda a Umbanda é uma religião, deve mudar isso, que é de incorporação. Né? Infelizmente, eu digo porque existem vários tipos de manifestação, mas a Umbanda ainda, por enquanto, é uma religião. Então, isso nos trouxe uma liberdade muito grande e, para nós, é uma ferramenta grande. Se tiver alguma dúvida, depois eu posso falar um pouquinho mais de magia.